noite, igreja. Amém. Se coloque de pé no seu lugar aí. Vamos dar início ao nosso culto nessa noite. Eu queria te convidar a você pegar sua Bíblia, por favor, e abri-la comigo aqui no Salmo de número 96. Quero ler com você os primeiros 6 versículos, que é um convite ao louvor, a cantarmos, a adorarmos ao Senhor. Salmos 96 fala assim: cantem ao Senhor um cântico novo, cantem ao Senhor todos os habitantes da terra, cantem ao Senhor, bendigam o seu nome, cada dia proclamem a sua salvação, anunciem a sua glória entre as nações, seus feitos maravilhosos entre todos os povos, porque o Senhor é grande e digno de todo louvor, mais temível do que todos os deuses. Todos os deuses das nações não passam de ídolos, mas o Senhor fez os céus. Majestade e esplendor estão diante dele, poder e dignidade no seu santuário. Amém. Vamos orar então, colocando a nossa vida diante de Deus nessa noite, para que seja uma noite de louvor e adoração ao nome do Senhor. Vamos orar. Pai, muito obrigado, Senhor, por estarmos mais uma vez aqui reunidos. E queremos, ó Pai, colocar os nossos corações diante de Ti. Precisamos ouvir a Sua voz, porque sem Ti, nós nada podemos fazer e nada somos. Obrigado pelos irmãos que já estão aqui, pelos irmãos que estão a caminho, pelos irmãos que nos assistem pela internet. Que todos, ó Deus, sejam alcançados pela Sua graça, pelo Seu amor e pelo Seu poder. Colocamos essa noite em Tuas mãos, os cânticos serão ministrados, a palavra que será proferida, que tudo, em tudo, Jesus seja adorado. Em tudo, Jesus seja proclamado neste lugar, nessa noite. Seja conosco, Deus, e nos abençoe. Assim nós oramos a Ti nesse início de reunião, de culto, em nome de Jesus. Amém. Vamos adorar ao Senhor, então. Amém. Boa noite. Boa noite. Que bom que você venceu a chuva, o friozinho que está fazendo lá fora, e pontualmente você está aqui para louvar ao Senhor. Queria te convidar a fazer isso com bastante alegria, que você se derrame, se quebrante diante do trono do nosso Senhor Jesus, que é digno de receber a nossa adoração e nosso louvor e está presente aqui. E Ele deseja, além de falar aos nossos corações, receber um culto digno de ser prestado somente a Ele. Esse templo, ele foi construído com esse objetivo. Isso aqui não foi feito para que a gente pudesse ter um ponto de encontro, mas esse templo foi construído para que os servos de Deus pudessem estar aqui para prestar honra, glória e louvor àquele que é digno de receber, o nosso majestoso Rei, aquele que cuida das nossas vidas. Você está aqui nessa noite, Ele está aqui nessa noite. Não perca essa oportunidade. Se derrame, se quebrante na presença do Senhor e louve com alegria do fundo do seu coração aquele que te deu vida e que te sustenta todos os dias. Amém? Vamos com alegria louvar o Senhor. Mais do que antes já fiz. Meus lábios declaram palavras sinceras. Viverei pra Ti, eu me consagro a Ti. Majestoso Rei, eu tenho um desejo, estar contigo, meu Senhor. Só contigo, meu Senhor. Cristo és meu Senhor e Salvador. E pra sempre, sempre darei louvores a Ti. Cristo és meu Senhor.
majestoso rei. Eu tenho um desejo, está contigo, meu Senhor, só contigo, meu Senhor. Cristo és meu Senhor e Salvador, e pra sempre, sempre darei louvores a ti. Pelo amor daquele que se entregou na cruz do Calvário por nós, nós possamos realmente, para sempre e sempre, render louvores a Ele. Eu vou, se eu souber participar da sua obra, vou cantar meu Salvador. Na cruz mostrou. Cruz me chamou, gentilmente me atraiu e eu, sem palavras, me aproximo, quebrantado por seu amor. Condenado, mas agora pela cruz eu fui reconciliado. Erga suas mãos e declare: pela cruz, pela cruz me chamou, gentilmente me atraiu e eu, sem palavras, me aproximo. Quebrantado por seu amor, pela cruz me chamou, gentilmente.
palavras me aproximo, quebrantado do seu amor. Alcançou com o seu grande amor, ele morreu na cruz para nos salvar e ele prometeu que não nos deixaria sós. Ele disse que estaria conosco todos os dias até a consumação dos séculos. A palavra de Deus nos diz que a gente pode até ter aflições nesse mundo. Aliás, ela disse que a gente teria aflições, mas que nós devemos ter bom ânimo, porque ele, o nosso Salvador Jesus Cristo, venceu o mundo. E é Ele que guerreia as nossas batalhas, é Ele que luta as nossas guerras. E com Ele conosco, nós podemos dizer que tudo vai muito bem, mesmo quando as circunstâncias não são muito favoráveis. Amém? Ele é o nosso Deus maravilhoso que faz o impossível por nós. Nós devemos amá-Lo, declarar o nosso amor a cada dia por Ele. Quando tudo diz que não, sua voz me encoraja a prosseguir. Quando tudo diz que não, ou parece que o mar não vai se abrir, eu sei que não estou só. Dizes sobre mim, não pode se frustrar. Venha em meu favor e cumpra em mim teu querer. Deus impossível não desistiu de mim, sua destra me sustenta e me faz prevalecer. Deus impossível não desistiu de mim, sua destra me sustenta e me faz prevalecer. O Deus sustenta e me faz prevalecer. Deus impossível não desistiu de mim, sua destra me sustenta e me faz prevalecer.
que não estou só. E o que disse sobre mim não pode se frustrar. Venha em meu favor e cumpra em mim teu querer. Deus, o impossível não desistiu de mim. Sua destra me sustenta e me faz prevalecer. Me sustenta e me faz prevalecer. Deus do impossível, Deus do impossível, Deus do impossível, Deus do impossível. Glória a Deus. Agora nós vamos ter um tempo de oração, como nós fazemos de costume aqui nesse momento. Eu queria ler contigo um texto da Bíblia, aqui em Hebreus capítulo 4, versículo 15. Hebreus capítulo 4, versículo 15. E o texto fala assim: pois não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, mas sim alguém que, como nós, passou por todo tipo de tentação, porém sem pecado. Assim, aproximemo-nos do trono da graça com toda a confiança, a fim de recebermos misericórdia e encontrarmos graça que nos ajude no momento da necessidade. Talvez você esteja enfrentando esse momento e você precisa colocar isso diante de Deus em oração. O texto que nós lemos aqui diz que Jesus enfrentou as mesmas lutas que nós enfrentamos, porém, uma vida sem pecado. E o desafio que ele nos faz nesse texto aqui é nos aproximarmos dele, porque junto ao trono da graça é que nós vamos encontrar graça e socorro no momento da necessidade. Se você precisa colocar algo diante de Deus, faça isso nesse momento. Saia do seu lugar e venha aqui à frente e coloque o seu pedido diante de Deus, esse Deus que é o Deus do impossível, como nós acabamos de cantar, um Deus que tem todo o poder e toda a autoridade nos céus e na terra, e é o Deus que está com aflito, está com humilde, ele quer ouvir nessa noite a sua oração, o seu pedido e o seu clamor. Então vem aqui à frente, pode vir com calma, vem aqui. E nós vamos orar juntos nesse momento em nome de Jesus. De mim, sua destra me sustenta e me faz prevalecer. Deus do impossível, não desistiu de mim. Sua destra me sustenta e me faz prevalecer. Nesse momento, coloque o seu pedido diante dele. Os ouvidos do Senhor estão atentos às orações que estão sendo feitas nesse lugar, nesse momento. Porque nós servimos a um Deus que é misericordioso, que é socorro bem presente na hora da angústia e da necessidade. Ele está ouvindo nesse momento a sua oração, o seu clamor e a sua necessidade de intervenção da parte do Senhor. Pai, nós estamos aqui nessa noite, muito obrigado, porque o Senhor de fato é o Deus do impossível, é o Deus Todo-Poderoso, agindo Deus, quem impedirá? Por isso, nesse momento, nós queremos estar junto com esses irmãos que estão aqui à frente, que estão colocando diante de Ti as suas necessidades, os seus pedidos, as suas aflições. Pedimos, ó Pai, nessa noite, socorro. Pedimos nessa noite, Pai, junto ao Teu trono de graça, graça a ser derramada sobre cada um de nós. Muito obrigado, Pai, porque nós podemos lançar sobre Ti
toda a nossa ansiedade, porque o Senhor tem cuidado de nós. Muito obrigado pelo teu amor e pela tua graça, e que possamos desfrutar dia após dia desse Deus que é o Deus do impossível. Seja com os meus irmãos, que possivelmente possam estar passando momentos de dificuldade, de aflições, mas que o Senhor traga renovo, esperança, socorro e graça nessa noite, para que possamos prevalecer em meio às aflições e às necessidades que nós vivemos. Nós te louvamos, crendo que o Senhor ouviu a nossa oração, ouviu o nosso clamor e virá com providência sobre as nossas vidas. Muito obrigado por estarmos aqui e principalmente por estarmos em sua santa presença. Assim nós oramos a ti nesse momento e agradecemos ao Senhor já pela bênção que virá, pela resposta que virá, pela provisão do céu que virá sobre as nossas vidas. Nós te louvamos, Pai, e te agradecemos porque o Senhor ouve as nossas orações. Te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Pode voltar para o seu lugar, meu irmão, crendo na bondade e na misericórdia de Deus. Sua destra me sustenta e me faz prevalecer. Deus do impossível não desistiu de mim. Sua destra me sustenta e me faz prevalecer. Deus do impossível. Amém? Glória a Deus. Pode se assentar aí. Você, quando entrou, você pegou, recebeu o seu boletim. Por favor, pegue-o agora aí. Você pode observar que nós temos uma pastoral escrita pelo nosso pastor. Sempre são mensagens que edificam, que abençoam a nossa vida. Então, não deixa de ler. Você pode perceber que essa parte ela é destacável, não descartável. Destacável. Você pode destacar e compartilhar com alguém para abençoar a vida de alguém. Ok? Na parte de dentro estão aí as programações da IABV, né? todos os cursos, tudo aquilo que a IABV organiza para o seu crescimento espiritual. Ok? Então você pode levar esse boletim para casa, você pode ficar por dentro dos cultos, né, dos retiros que estão se aproximando, de todas as programações que a IABV realiza para o seu crescimento espiritual, ok? Só queria dar algumas ênfases, o retiro dos casais, como nós falamos hoje aqui pela manhã, só restam, se não me engano, 20 vagas para casais, eu queria que você participasse, principalmente você que é membro da IABV. É uma oportunidade de você edificar a sua casa, de abençoar a sua família. Vai acontecer de 10, 11 e 12 de novembro no hotel Bristol Vista Azul, um hotel lindo, maravilhoso. Vai estar conosco pastor Paulo Moura, né, do Rio de Janeiro, alguém que trabalha muitos anos com família e com certeza será um tempo de muita edificação sobre a sua casa, sobre a sua família. Lá fora, na nossa sala de inscrições, você pode pegar maiores informações, realizar sua inscrição, mas não deixe de participar, não deixe de investir na sua família, porque isso é por demais importante. Ok? Queria dar alguns avisos ainda. Queria falar sobre a nova turma da EBD. Nós estamos com uma nova turma para os pais de adolescentes. Você que tem um filho adolescente, nós estamos aí criando uma nova turma que vai ter início em agosto. Observe aí, ó, o curso Alcançando o Coração do Seu Adolescente. Você vai investir apenas R$ 45,00, que vai te dar direito ao material também, que vai estar ali disponível, e com certeza vai ser um tempo de bênção sobre a sua vida. Estou vendo o Edson ali, você pode ficar de pé, Edson, por favor? Se você quer pai do adolescente e quer ter maiores informações quanto ao curso, o Edson está ali, ele e a sua esposa, que vão estar ministrando essa EBD. Procure-os, que eu tenho certeza que vai ser uma bênção em nome de Jesus. Um outro aviso que eu queria dar para vocês é uma parceria da IABV com a Estácio, a Faculdade Estácio. Nós estamos com uma parceria muito legal. De repente eu queria que você ficasse atento, e nós temos de 35% a 50% de desconto, dependendo da sua situação. Ok? É uma parceria da IABV com a faculdade, tem cursos que são presenciais, cursos à distância, né? Somos isentos de taxa de matrícula, ok? A primeira mensalidade é apenas R$ 59,00.
Então, uma parceria que vem enriquecer e abençoar a juventude da IEBV. Eu sei que a Maíra não está aqui, que é a pessoa que trabalha na Estácio e congrega conosco aqui, mas se você quiser maiores informações, me procure no final do culto, ou o pastor Davidson, que a gente pode passar o contato dela e você pegar maiores informações. É uma bênção, né, irmãos? Nesses dias que nós estamos vivendo, desconto é sempre bem-vindo. E o desconto é até o final do curso, ok? O desconto vai até a sua formatura ou a formatura do seu filho, ok? Então fique atento aí, nos procure no final do culto, se você quiser maiores informações. Um último aviso aí, é quanto ao bazar da igreja. Nós estamos pedindo aí que os membros da igreja tragam roupa, porque nós estamos tendo essa necessidade, e com certeza nesses dias de chuva aí, de frio, nós podemos abençoar aqueles que necessitam. Ok? Então você que é membro da EBV, durante a semana você pode trazer, deixar na secretaria da igreja, que nós vamos dar um destino bom para que esse agasalho possa amenizar o sofrimento daqueles que de repente estão nas ruas, tendo necessidades. Nós entendemos que isso é parte do nosso trabalho e da nossa missão. Então essa semana, separa ali na sua casa, no seu armário, de repente aquela roupa que você não está usando mais, aquela roupa de frio, que de repente está ali, está em bom estado, mas está ali encostado, ali você pode abençoar a vida de alguém, ok? Traga durante a semana e participe, porque nós somos uma igreja viva, que serve a um Deus vivo. Esse é o slogan aqui da IEBV. Amém? Abra sua Bíblia, por favor, comigo, aqui em 2 Coríntios, capítulo 9. Nesse momento nós vamos dedicar ao Senhor os nossos dízimos, as nossas ofertas, e nós participamos desse momento com muita alegria, porque entendemos que é o momento de honrarmos a Deus. Então vamos ler esse texto, 2 Coríntios, capítulo 9, versículo 6 em diante. Vamos ler a palavra aqui, ó. Lembrem-se, aquele que semeia pouco, também colherá pouco. Aquele que semeia com fartura, também colherá fartamente. Cada um dê conforme determinou em seu coração, não com pesar ou por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. E Deus é poderoso para fazer que lhe seja acrescentada toda a graça, para que em todas as coisas, em todo o tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem em toda boa obra. Amém por essa palavra? Esse é um tempo que nós dedicamos aqui no culto para devolver aquilo que pertence ao Senhor. É claro, irmãos, que tudo pertence a Deus. Só que Ele nos confiou algo para a nossa administração, para a nossa mordomia. E é nesse momento que nós honramos a Deus, reconhecendo o quê? Que tudo aquilo que nós temos vem de Deus. Esse texto ele nos mostra claramente que devemos contribuir para a expansão do reino de Deus aqui na terra. E fazer isso com que coração? Não com pesar e nem por constrangimento, porque Deus ama aquele que dá com alegria. Amém? Você concorda comigo que é um privilégio investir na expansão da maior mensagem que esse mundo já conheceu, que é a mensagem do Evangelho, que tem salvado milhões de pessoas na história da humanidade? Invista no reino de Deus, porque eu tenho certeza que Deus há de fazer grandes coisas através da sua vida. Então que nesse momento você separe com alegria, ok? O seu dízimo e a sua oferta, porque isso é louvor e honra ao nosso Deus. Se você ainda não desfruta dessa fidelidade, dessa honra, que nessa noite você volte o seu coração à palavra de Deus e participe conosco desse momento no nome de Jesus. Amém? Vamos orar mais uma vez, colocando nossas vidas diante de Deus. Pai, muito obrigado por estarmos aqui nessa noite. Obrigado, Pai, por essa chuva que cai, que rega a terra. Isso é bênção do Senhor sobre as nossas vidas. Pai, nós te agradecemos porque o Senhor tem nos abençoado demais. Pai, nós temos o que comer, temos o que vestir, temos um teto para morar. Isso é tudo fruto do teu amor e da tua bondade para com a nossa vida. Deus, não permita que sejamos avarentos. Não permita, Senhor, que Mamom possa governar o nosso coração. O que nós queremos é ser como a igreja primitiva era.
uma igreja liberal, uma igreja participativa, que entendia o chamado do Senhor para cooperar com a expansão do teu reino aqui na terra. Pai, abençoa os irmãos aqui da EBV que têm cooperado, que têm dizimado, que têm sido fiel ao Senhor por tantos anos. Nós te louvamos, Pai, mas te pedimos também por aqueles que ainda não desfrutam dessa fidelidade. Que a tua palavra, que o teu Espírito Santo traga convencimento sobre corações e sobre mentes aqui nessa noite, para que todos nós, como um só corpo, em um só pensamento, possamos contribuir com alegria como a tua palavra nos ensina. Nós chamamos, dê sabedoria àqueles que administram esses recursos, para que esses recursos abençoem cada vez mais vidas. Assim nós te adoramos, te bendizemos e consagramos ao Senhor tudo aquilo que será recolhido nessa noite para a honra e glória do nome de Jesus. Amém. Contribua com alegria, faça parte disso em nome de Jesus. Amém. Deus lhe abençoe. Deus, fique de pé mais uma vez e vamos continuar declarando
que o nosso Deus é santo com alegria. Mais forte, se for para Ele. Santo, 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 santo é o Senhor dos exércitos. Toda a terra está cheia da sua glória. Amém? Amém. Nós cantamos essa canção e vamos cantar agora no culto da manhã. Se você estava aqui de manhã, você já cantou de manhã, então você já sabe, você vai cantar com bastante força agora. Agora, se você não estava aqui de manhã, você vai acompanhar a gente, vai acompanhar a letra no telão. E mais uma vez, nós vamos declarar isso que nós acabamos de declarar agora. Que o nosso Deus é santo. Ele é a nossa alegria. Ele é o nosso refúgio, a nossa fortaleza. É aquele que cuida das nossas vidas. Santo, santo, santo é o Senhor. Toda a terra está cheia da sua glória. A EBV está cheia da glória de Deus. Santo Deus, te adoro. Santo Deus, te quero. Santo Deus, te exalto. Santo Deus, te espero. Santo Deus. Santo Deus, te adoro.
salvação, poderoso, sempre perto, e me levanta pra esperar no nosso Santo Deus. Esse é o meu desejo, Senhor, te honrar com meu coração, te adorar.
pra ti. Sempre que eu respirar, cada vez que eu acordar, é o teu querer em mim. Toma o meu coração e toda a minha alma. Eu vivo só pra ti. Sempre que eu respirar, cada vez que eu acordar, irmãos. Pode se assentar, por favor. Abra sua Bíblia comigo, por favor, no Salmo de número 78, verso de número 19. Salmo de número 78, verso de número 19. Eu quero ler esse texto e aí sim trazer todo o pano de fundo para você aqui do Salmo de número 78. Este que é o segundo maior salmo, né? Primeiro maior salmo é o Salmo de número 119. Depois do Salmo de número 119, então nós temos esse aqui, que é o Salmo 78, que é composto por 72 versículos, tá ok? E diz assim, ó: falaram contra Deus dizendo, pode acaso Deus preparar-nos mesa no deserto? Vamos repetir juntos com essa versão que está aqui? Também falaram contra Deus dizendo, poderá Deus, porventura, preparar uma mesa no deserto? Acaso fornecerá carne para o seu povo? Olha que interessante. Este é o Deus que nós cremos, este é o Deus que nós conhecemos. Um Deus que prepara mesa no deserto. Um Deus que prepara um banquete no deserto. Mas antes de eu entrar neste tema, ou antes de eu falar sobre esse verso aqui, o Deus que prepara um banquete para nós no deserto, nos lugares mais escassos, nos lugares de solidão, nos lugares aonde nada se produz, antes de nós falarmos desse Deus bondoso, misericordioso, daquele que faz algo extraordinário, aonde todo mundo fala de morte, aonde Deus traz vida, aonde existe morte, aonde Deus traz alimento, aonde as pessoas falam de solidão. Antes de falarmos sobre isso, vamos entender os Salmos de número 78. Esse Salmo de número 78 foi escrito pelos descendentes dos levitas da tribo de Asaf, do clã, na verdade, de Asaf. A gente sabe que Asaf foi um grande ministro, foi um grande levita, e este poeta Asaf, junto com o seu clã, com a sua descendência, então escreve o Salmo de número 78. Este Salmo aqui nós vamos ver coisas interessantes. Esse Salmo provavelmente pela escrita dele foi escrito na época do profeta Oséias. Por que nós vemos isto? Porque ele vai falar sobre o reino do norte como Efraim. Efraim era a tribo de destaque do reino do norte. E Oséias vai tratar, quando ele fala sobre o reino do norte, Oséias que profetizou ao reino do norte, profeta Oséias, quando ele trata do reino do norte, ele usa também a mesma linguagem. Ele trata o reino do norte como Efraim, que era a tribo de destaque. E nós vamos ver aqui, se não me falha a memória, no verso de número 9, ele falando sobre isso. Agora, o que é este Salmo de número 78? O Salmo de número 78 é uma advertência para a geração atual, para não se esquecer ou para não repetir os mesmos erros, para não cometer os mesmos pecados da geração que os antecederam.
Na verdade, Asaf era do Reino do Sul, e quando ele escreve ali, ele está escrevendo para alertar o Reino do Sul, dizer: olha, não façam como os nossos irmãos de Israel, não façam como o povo de Efraim, não se esqueçam do estatuto do Senhor. E como ele era um adorador, como ele era um levita, ele nos lembra, ele fala para os adoradores: olha, não se apostatem da fé, como aconteceu com o Reino do Norte. A gente sabe que o Reino do Norte foi levado cativo pelos assírios no ano 722 a.C. e de lá eles nunca mais voltaram. E aí deu a descendência aos samaritanos. E agora, os seus irmãos se apostatando da fé, Asaf vai escrever. Olha todas as maravilhas, ele começa a narrar aqui a partir do verso de número 12 até o verso de número 16, todas as maravilhas que este povo havia presenciado. Como Deus havia aberto o Mar Vermelho, como Deus havia resgatado aquele povo do Egito, como Deus havia alimentado. E ele disse: olha, apesar de tudo isso, eles não creram. Apesar de tudo isso, eles não olharam e não viram as maravilhas de Deus. Agora, Asaf aqui também, quando a gente lê principalmente os seis primeiros versos do Salmo de número 78, nós vamos ver aqui uma advertência que Asaf dá. Ele vai falar assim: olha, falem e contem das maravilhas de Deus aos seus filhos e à geração posterior. Falem de tudo aquilo que Deus fez. Falem de tudo aquilo que Deus realizou no meio do seu povo. Não fiquem calados. Falem para que a próxima geração o conheça. Gente, a gente está vivendo um tempo muito interessante. A gente está vivendo um tempo um pouco perturbado. Eu estava falando hoje com um pastor pela manhã. Parece o texto de Hebreus, quando ele diz: é necessário que nós voltemos para os princípios elementares dos oráculos de Deus. Nós estamos precisando falar novamente do ABC cristão. Porque a gente não precisava 20 anos atrás falar: olha, o crente não pode ir para a festa beber. Olha, o crente não pode ir para carnaval. O crente não pode fazer isso. Nós estamos precisando voltar a evangelizar os cristãos. Coisas que nós não falávamos. Coisas que nós não precisamos ficar batendo na tecla toda vez. Olha, o cristão precisa se guardar. Olha, o cristão não pode ficar. E nós estamos precisando repetir isso dia após dia. Estamos precisando voltar para o princípio elementar das coisas de Deus. Por que isso? Primeiro, olha a nossa frequência de escola bíblica. O povo não quer saber de Bíblia. O povo quer saber de mover. E o que traz base, sustento e raiz é a palavra de Deus. Eu vou só adiantar um pouco para você entender aqui. Deserto, no hebraico, é a junção de duas palavras. Deserto significa, ou fazendo uma transliteração, uma transliteração é midbar. Numa tradução livre, midbar significa lugar da palavra. Midbar é apacentado pela palavra. Não estou entendendo. Eu vou te trazer aqui algumas coisas. Apesar dessa ser a tradução livre, você vai entender. Os pastores iam ao deserto para apacentar todo tipo de rebanho. E é por isso que Jesus vai falar o seguinte: eu sou o bom pastor e as minhas ovelhas conhecem a minha voz. Midbar, que no hebraico é deserto, significa encontro com a palavra. Nós precisamos voltar.
Estamos falando aqui uma escola bíblica nova, onde nós precisamos fazer propaganda, onde é uma igreja, onde precisa-se ter atrativo para o cristão vir para a igreja, porque a atração mais não é a presença de Deus, a atração mais não é o Espírito Santo, mas a atração precisa ser um jogo de luz de LED, uma música diferente, porque as pessoas, os cristãos, nós estamos perdendo a essência do que é o verdadeiro evangelho. Atrativo. O culto não é atrativo para o jovem. O culto não é atrativo. Meu irmão, se Deus não for a atração principal no culto, então não é culto, é qualquer coisa. Porque o mundo tem um jogo de luz melhor para oferecer do que a igreja. O mundo tem um jogo de luz para oferecer melhor do que a igreja. Um som melhor do que a igreja. O mundo tem entretenimento melhor do que a igreja. Mas nós não estamos aqui por causa disso. Se o atrativo não for Jesus, existe alguma coisa errada. E nós não podemos usar de paliativos para atrair. Como fazer para atrair, Adriel, o povo para a igreja? Deserto é onde Deus nos conduz e nos apascenta pela sua palavra. Isso é a tradução livre de deserto. É por isso que Oséias capítulo 2, verso de número 14, ele vai dizer: eu os atraí para o deserto para falar contigo ao coração. Deserto é o lugar que Deus fala conosco. Deserto é o lugar onde Deus se comunica conosco. Porque no deserto nós ficamos só. No deserto nós não ouvimos absolutamente nada. O deserto é o lugar de silêncio. Mas é o lugar onde nós ouvimos a voz de Deus. E acho interessante aqui, porque ele vai falar: olha, falem, comentem para a geração posterior, falem para os seus filhos sobre as maravilhas de Deus. E uma pergunta, uma indagação é: será que nós não estamos criando os nossos filhos para serem sucesso na terra e esquecendo que nós somos apenas forasteiros e peregrinos nessa terra e que nós estamos de passagem e estamos esquecendo de focar nas coisas que são eternas, espirituais, e estamos focando em coisas até que são importantes, mas não é o primeiro lugar? Estamos focando nos estudos, estamos focando no conhecimento, estamos focando no saber, mas estamos deixando as coisas eternas. Falamos em nossas casas de política, de ciência, mas nós não tiramos mais tempo para falar sobre as coisas de Deus. Será que eu estou enganado? Nós não temos mais em nossas rodas conversas a respeito de Deus. É, rapaz, e agora, hein? PMDB, rapaz, e agora? Será que Lula vai ser preso ou não? E, rapaz, esse STF, hein? Meu Deus do céu. Rapaz, você viu o aumento da gasolina, 40 centavos. Nós estamos ficando tão preocupados com as coisas terrenas que nós estamos esquecendo as coisas espirituais. E o que Deus está falando aqui, o que Asaf está falando aqui para nós é: falem para a próxima geração. Avisem para os seus filhos. Mostrem para eles as maravilhas, as riquezas, as grandezas de Deus. Nós estamos esquecendo de fazer isso. Nós estamos trocando aquilo que é importante por aquilo que é necessário. Aquilo que é secundário por aquilo que é primário. Eu não estou falando que essas coisas não são importantes. São importantes, mas não pode ser a primeira coisa em nossas vidas. O que tem ocupado a nossa mente, o nosso coração e o nosso falar? Asaf vai aqui nos dizer: fale, sabe por quê? Porque se não falar, eles irão se apostatar. Se não falar, eles irão se esquecer. E é exatamente isso que acontece. Olha que interessante, nós estamos vendo aqui que
eles começam, nesse verso 19, fazendo uma indagação, uma pergunta. A Bíblia diz: falaram contra Deus. Acaso, porventura, pode Deus nos preparar uma mesa no deserto? Será? Qual a minha condição? O que eu estou vivendo hoje? Mesa no deserto fala sobre a provisão abundante de Deus para o suprimento pleno de todas as nossas necessidades da vida. Ser, espírito, alma e corpo, matéria. O que Deus está falando é: eu tenho abundância plena, eu tenho provisão para você, para a sua alma, para o seu espírito e para o seu corpo. Mesmo no deserto, eu preparo um banquete para você. É o Deus que não nos abandona, é o Deus que não nos deixa, é o Deus da provisão. E o que eu acho interessante em Deus é exatamente isso, porque algumas obras de Deus, elas são bem paradoxais, elas são bem antagônicas ou contrárias a todo o pensamento humano. Parece que não é muito normal preparar um banquete no meio do deserto, preparar uma mesa no deserto. O banquete se prepara em lugares onde há riqueza. Não no deserto, onde há escassez, onde há morte, onde nós estamos desprovidos de tudo. Mas é neste lugar que Deus prepara. Por quê? Eu aprendo aqui. Eu aprendo aqui. Por que Deus faz isso? Porque o deserto é onde se findam todos os recursos naturais do homem. E quando acabam, quando se esgotam os recursos naturais dos homens, então começa a intervenção sobrenatural de Deus. Nós estamos esquecendo tanto de falar das coisas de Deus, que nós esquecemos que o nosso Deus não é um Deus apenas do mundo natural, mas o nosso Deus é o Deus do sobrenatural. Nós não nos familiarizamos mais com esses milagres, com a provisão de Deus, tanto não nos familiarizamos que nós retemos aquilo que pertence a Deus, os nossos dízimos e as nossas ofertas, porque achamos que Deus não é capaz de entrar com provisão nas nossas vidas. Não tem como. Naturalmente a conta não bate, naturalmente se eu for fiel ele não vai. Mas ele vai falar exatamente isso. O Salmo de número 78 vai tratar sobre a infidelidade do povo de Efraim, do reino do norte, e a fidelidade de Deus. Deus é fiel. Deserto é o lugar, é o cenário predileto de Deus para se manifestar. Lembre-se que foi no deserto, lá no topo do Moriá, pela primeira vez que Deus se manifesta como Jeová Jirê, o Deus da provisão. Foi lá no deserto que ele aparece a Abraão e diz: Abraão, não precisa matar ou sacrificar Isaac, porque eis aí o cordeiro, porque eu sou Jeová Jirê, eu sou o Deus da provisão. É no deserto que nós conhecemos o Deus que provê, quando todos os recursos vão embora. Aqui o que o salmista está dizendo, ou relatando, em outras palavras, quando ele diz: acaso pode Deus nos preparar uma mesa no deserto? Em outras palavras seriam: será que Deus realmente pode me tirar dessa situação? Será que Deus não se esqueceu de mim? E são nesses tempos de deserto, de escassez, muitas vezes, que vem isso à nossa memória. Que começam a vir esses questionamentos. Será que Deus realmente não se esqueceu? Será que realmente Deus tem poder de nos livrar? Será que realmente Deus pode nos tirar dessa situação? Será que Ele realmente pode fazer isso? Eu não sei como você chegou aqui,
Mas eu creio, eu tenho convicção de uma coisa. Existem pessoas que estão passando aqui por desertos na vida e perguntando, indagando, Deus, Deus, será que você pode me tirar dessa situação mesmo? Será que ainda tem solução para a minha vida? Será que tem jeito ainda para a minha família? Será, por acaso, ainda o Senhor pode ouvir, trazer livramento aos meus filhos? São desertos que nós passamos em várias áreas das nossas vidas. É o deserto da solidão, é o deserto do abandono, é o deserto da doença, é o deserto do sofrimento, é o deserto da separação, é o deserto do luto. São desertos que nós vivemos e passamos. São desertos esses que o próprio Jesus passou, que grandes homens da Bíblia passaram. E nós também passaremos. Agora, todo o contexto aqui do Salmo de número 78, ele vai trazer esperança para as nossas vidas. Ele vai nos ensinar a confiar e saber que Deus é capaz de preparar uma mesa, um banquete, aonde não temos recursos nem mesmo para passarmos um dia. Deserto, gente. 70 graus pela manhã. 70 graus pela manhã. À noite, chega a fazer 10 graus. Imagina. Deserto você não consegue plantar. Deserto é estéril. Deserto não tem água. Nós não conseguimos passar sequer 5, 6 dias, uma semana no deserto. Aí Deus vem com esse questionamento e diz: mas Ele pode preparar uma mesa para você neste deserto, aonde ninguém consegue sobreviver. Deus vai te dar vida. Aonde ninguém consegue resplandecer, Deus vai te trazer a solução. Aonde todos dizem que é a morte, Deus traz vida. Esse é o Deus que nós cremos. Esse é o Deus que nós confiamos. Eles fazem a pergunta: pode Deus? Será que Deus pode? Deus não pode. Deus já preparou. Deus não pode, Deus já preparou. Deserto. São nos desertos da vida que Deus nos surpreende. E algumas coisas que eu quero falar com você. O deserto que hoje nós pisamos, eles não têm o poder de nos ocultar. No meio desse deserto, nós encontraremos as maiores oportunidades para as nossas vidas. É exatamente no momento da crise que muitos se escondem, mas aqueles que andam com Deus, aqueles que creem em Deus, aqueles que têm a sua vida, sua fé pautada no Criador, no Eterno, no Soberano, irão se surpreender, porque a crise não vai te esconder, a crise vai te revelar. 1 Samuel capítulo de número 19. Davi larga lá suas ovelhas. Seu pai diz: olha, leve comida para o capitão e para os seus irmãos. A Bíblia diz que eles estavam no vale de Elá, no deserto. 40 dias, Golias pedindo um duelista. 40 dias, Golias falando: eu quero um homem para guerrear, eu quero um homem para lutar. Davi larga tudo, Davi vai para o deserto, vai entregar comida. Quando ele chega em Elá, aquele gigante que queria destruir, revelou o próximo, o futuro rei de Israel. Eu aprendo algo aqui. Existem coisas que parecem que vão nos destruir. Existem desertos, existem gigantes que tentam nos ocultar. Mas esses gigantes, esses desertos, irão revelar quem nós somos, irão nos promover.
São os desertos da vida que nos promovem. São as crises que nós vivemos que nos promovem. Deserto não é lugar de sepultamento. Deserto é lugar de extraordinárias experiências com o Criador. Quem sabe você não está aqui vivenciando um deserto? Quem sabe você não está aqui hoje, chegou aqui, achando que não tem mais jeito, não tem mais solução. Esse sol, essa seca está escaldando o seu coração, já secou as suas esperanças. A seca do deserto já matou a alegria da tua vida. Você está vivendo, você está passando por um deserto. Mas como eu disse, deserto é Midbar. Midbar é o lugar onde Deus fala conosco. É por isso que Ele nos atrai ao deserto. Agora, por que, pastor Milton, que Ele nos atrai ao deserto? Como esse texto ele foi escrito, provavelmente na mesma época do profeta Oséias. Eu quero usar um outro texto aqui que o próprio profeta Oséias vai falar. Além do capítulo 2, verso 14, ele diz: eu atraio vocês para o deserto para falar com vocês ao coração. Aí ele vai me revelar aqui no capítulo 13, verso de número 5 e verso de número 6. Ele vai dizer, por que que muitas vezes Deus nos leva ao deserto? Ele vai dizer, eu os conheci no deserto, numa terra muito seca. Mas depois que eles se fartaram, em proporção do seu pasto, estando já fartos, ensoberbeceu-se o coração, por isso se esqueceram de mim. O Pentateuco vai nos revelar que o nosso Deus é Deus de vale, mas também é Deus de montanhas. O nosso Deus não é apenas Deus de vale, mas Ele é Deus de montanhas também. O nosso grande problema, o grande problema da humanidade, do ser humano, é que quando nós estamos nas montanhas, nós esquecemos de quem Deus é. Quando nós estamos por cima, nós não temos mais tempo para Deus. Quando nós estamos por cima, nós achamos que foi o braço da carne que nos levou. Quando nós estamos nas montanhas da vida, nós nos esquecemos de que Ele é o Senhor. E aí sim nós passamos a ser o próprio Senhor das nossas vidas. Vivemos o hedonismo, onde todas as coisas precisam girar em torno de nós mesmos. É por isso que muitas vezes Deus ele nos atrai ao deserto novamente, para nos girar. Você precisa sair daqui de cima, você precisa vir aqui para baixo, porque eu prefiro você aqui no deserto, mas me obedecendo, sendo fiel, do que você lá em cima tendo tudo, mas esquecendo de quem te colocou lá em cima. Você já viu os problemas que nós temos? A facilidade que nós temos de esquecer, de sermos gratos a esse Deus. Como nós esquecemos tão facilmente de tudo que nós temos hoje, de tudo que nós somos, de que tudo que nós possuímos veio através das mãos dadivosas do nosso Criador. Por isso que muitas vezes Ele vai nos atrair ao deserto. Ele vai nos levar ao deserto. Porque como a nação de Israel, vocês comeram, vocês se fartaram, vocês tiveram tudo do bom e do melhor que eu te dei. Fui eu quem os levei para a terra prometida, fui eu quem os guiei no deserto. Não faltou absolutamente nada. Mas vocês se esqueceram de mim. E Deus ele vai dizer: eu os conheci foi no deserto. Está na hora de vocês voltarem. E toda vez que Deus nos leva ao deserto, Deus nos leva ao deserto porque Ele está nos preparando para uma grande missão. O deserto é o lugar onde Deus forja. O deserto é o lugar onde Deus molda. O deserto é o lugar da preparação de Deus para nós.
O deserto é o lugar onde Deus nos permitiu ir para nos dar experiências mais profundas e poderosas do seu cuidado. O deserto é o lugar que irá nos levar. O deserto é o lugar que irá nos impulsionar ao nosso destino. As pessoas talvez não saibam disso. As pessoas talvez não compreendam isso. As pessoas talvez falem que não vai dar certo. Mas eu quero lhe dizer algo aqui. Este deserto que você está vivendo hoje vai te impulsionar para o destino que Deus tem para você. Eu vou te trazer aqui algumas provas. Primeira prova que eu quero mostrar aqui para você é do homem que, segundo o próprio Jesus, foi o maior homem nascido de mulher, João Batista. Capítulo 1 do Evangelho de Lucas, verso de número 80, vai nos dizer que João Batista, ele crescia e se fortalecia no deserto. É no deserto que nós crescemos. É no deserto que nós nos fortalecemos em Deus. É no deserto que nós nos preparamos. Outra evidência que nós vemos aqui é de Agar e Ismael, lá no deserto de Berseba, lá em Gênesis capítulo 21, a partir do verso de número 9. É lá no deserto a primeira vez que Agar tem um encontro com Deus. Depois ela vai ter novamente o segundo encontro com Deus. No deserto, quando faltava água, quando ela deixa Ismael e diz: eu vou morrer, o meu filho vai morrer. Deus aparece pela segunda vez a Agar no deserto. E a Bíblia vai dizer: Ismael crescia e se fortalecia no deserto. Como que muitas vezes nós nos reclamamos? Nós não entendemos o propósito dos desertos da vida. Eu quero te dizer algo aqui. É doloroso passar pelo deserto? Sim. É ruim passar pelo deserto da solidão, da escassez? É! É doloroso. Eu não estou aqui para te dizer que você vai vir, vai aceitar Jesus e a sua vida vai se resolver como um passe de mágica. Isso não é evangelho. O próprio Jesus disse em João 16:33: no mundo nós teríamos aflições, mas éramos para ter bom ânimo, porque ele venceu esse mundo. Nós vamos passar pelos desertos dolorosos, mas são nos desertos que nós conhecemos este Deus. Quer ver uma coisa? Foi no deserto que ele se revela a Moisés. E quando ele se revela a Moisés naquela sarça ardendo, pegando fogo, mas aquela sarça não se consumia. Aí ali no deserto ele traz a maior revelação de quem ele é. Ele fala o verdadeiro nome dele. Moisés pergunta: eu vou para o Egito, irei falar com o faraó, mas os meus irmãos irão perguntar: quem foi que me mandou? Ou quem foi que te mandou? Deus fala: fale a eles que o eu sou te enviou. O eu sou, trazendo uma tradução melhor, é: eu sou o que você precisa que eu seja. Olha que interessante. No deserto, Moisés vai conhecer de fato, verdadeiramente, este Deus que diz: sabe quem eu sou o que você precisa que eu seja. Você precisa que eu seja o consolador, eu sou o consolador. Você precisa que eu seja provisão, eu sou o provedor. O que você precisa que eu seja, eu sou. Você precisa que eu seja o general de guerra, eu sou. Você precisa ser o pai que você não teve, eu sou. Você precisa que eu seja a família que você nunca teve, eu sou. São nesses tempos de escassez, de deserto, nós vamos ver e falar com Deus como quem fala um amigo verdadeiramente. Quais as evidências? Nós vamos ver aqui uma outra evidência. É o próprio Jesus.
Jesus, quando ele foi preparado para começar o seu ministério, lá em Marcos capítulo 1, verso 12 e verso 13, diz que os anjos de Deus prepararam a mesa do deserto para Jesus durante os 40 dias que ele passou no deserto. São nos desertos que nós vamos ver os anjos preparando as mesas para, a mesa para nós. É no deserto que nós vemos o cuidado, o afago de Deus para as nossas vidas. Antes dele começar o ministério, Jesus passou pelo deserto. Mas no deserto ele não estava só. No deserto tinha anjos preparando mesa para o Senhor. Eu quero lhe dizer algo aqui. Eu te disse, o deserto vai impulsionar você para o seu propósito. O deserto vai te levar para o seu destino. O deserto é o lugar de passagem aonde Deus te impulsiona para chegar aonde Ele tem para você. Mas nesse deserto existem anjos preparando mesa de banquete para você. Você não está sozinho. O anjo do Senhor acampa-se ao redor daqueles que o temem. Nosso Deus. E por último, olha a evidência, foi no deserto de Betsaida, que Jesus faz a grande multiplicação dos pães e dos peixes. E a Bíblia diz que eles estavam no deserto, mas não faltou comida para quem quis, ao ponto de recolherem ainda 12 cestos cheios. Qual é o seu deserto? Qual é a dor, sofrimento que você tem vivido ou passado? Eu termino. O deserto significa algo na Bíblia interessante. O deserto significa o início de um novo ciclo para as nossas vidas. Jesus começa o ministério dele passando pelo deserto. João Batista começa a crescer e se fortalecia no deserto antes de ser revelado a Israel. É no deserto que você vai ver Deus se revelando e Deus começando um novo ciclo na sua vida. Deus não tira o povo do Egito e já o leva rapidamente a Canaã. Não. Deus prepara o povo hebreu no deserto. Deserto significa tempo de novo ciclo. Se Deus está nos fazendo passar pelo deserto, é porque tem algo grande para nós logo ali na frente. Agora a questão, para eu terminar essa reflexão, é como nós estamos passando pelo deserto. O povo passa murmurando, o povo passa reclamando, o povo se esquece das maravilhas, dos benefícios, das grandezas que Deus havia realizado. Se nós lermos aí do verso 12 até o verso de número 16, ele vai falar: olha, foi no deserto que Deus o livra, foi no deserto que Deus tira água, no deserto que Deus manda maná, é no deserto que Deus manda codorniz, é no deserto. Mas eles fazem a seguinte pergunta: por acaso pode Deus nos preparar uma mesa no deserto? Como é que nós vamos passar pelos desertos da vida? Confiando, acreditando, crendo, ou murmurando, ou reclamando, ou nos lembrando de todas as grandezas e maravilhas que Deus já realizou até o dia de hoje? O Deus que nunca nos abandonou, o Deus que nunca nos deixou. Este deserto não é o lugar da sua morte. Eu não estou pregando para todo mundo, eu estou pregando para dois ou três aqui nessa noite. Mas eu quero dizer para você, minha filha, este deserto não é o lugar da tua morte.
Este deserto onde todos estão falando que não tem jeito, não tem solução. É neste deserto que a tua família, é neste deserto que os teus amigos irão ver o que Deus fez em você. E todos irão glorificar, todos conhecerão a Deus. Deus fica conhecido como quando a nação filisteia soube que Israel iria pelejar. Eles falaram: não são estes aquele povo daquele Deus que fazia maravilhas no deserto. Pessoas irão conhecer e ver este Deus pelas grandezas que Ele tem realizado na sua vida, neste deserto que você está vivendo. Deus nos faz, sim, passar em lugares aonde outros jamais suportariam viver. Deus nos faz passar, sim, por lugares difíceis. Deus nos faz passar, sim, pelos desertos frios, escuros, escaldantes. Deserto, lugar de escorpião e serpente. Deserto, lugar de animais. Animais selvagens e mortais. Mas é no deserto que você vai caminhar e vai ver o cuidado e o agir de Deus sobre a sua vida. Eu termino dizendo: a sua situação atual não pode definir o futuro que Deus tem para você. A sua situação hoje pode ser de deserto, mas lembre-se que o deserto é o início de um novo ciclo. É Deus te impulsionando para o seu propósito. É Deus te impulsionando para o destino que Ele tem para você. Não é neste deserto que você vai morrer. Você vai passar por este deserto. A sua situação atual não é o seu destino final. O deserto que você está vivendo hoje é apenas um lugar de passagem, porque Deus tem uma Canaã para você, lugar de paz, lugar de prosperidade. E depois desse deserto, aqueles que falaram é impossível, aqueles que falaram humanamente não tinha como, quero lhe dizer, aonde muitos morreram, aonde muitos sofreram, aonde a depressão chegou para muitos, neste deserto, aonde ninguém deu certo, você vai dar certo, porque a mão de Deus está sobre a tua vida. Você não vai morrer neste deserto, você vai sair fortalecido, e Deus vai te levar para o seu destino final. Porque tem uma Canaã para você. E você vai poder dizer, e as pessoas ao seu redor irão dizer: foi Deus quem sustentou, foi Deus quem preparou um banquete para ele, para ela, no deserto. Porque no deserto, Deus tem banquete para você. Coloque-se de pé, eu quero orar com você. Eu quero ler o verso 29, porque ele começa fazendo uma indagação. Ele começa com uma pergunta: pode Deus? Mas ele termina dizendo: então, comeram e se fartaram a valer, pois lhe fez o que desejavam. Eles começam o verso 19: pode Deus preparar uma mesa para mim no deserto? Nós começamos com essa indagação, com essa pergunta: pode Deus mudar a minha situação? Pode Deus mudar o caos em cosmos? Pode Deus fazer algo novo? Pode Deus? Ele vai terminar dizendo: então eles comeram à vontade, porque Deus os sustentou, e no deserto Deus preparou uma mesa para eles. Feche os teus olhos, eu quero orar com você. Eu quero orar pela sua vida.
Mas eu quero que você saia daqui lembrando disso. Mantenha o seu foco em Deus nesse deserto. Mantenha a verdadeira comunhão com Deus nesse deserto. Este deserto que Deus está te levando é para te dizer: filha, você é valiosa demais para eu te perder, por isso que eu estou te atraindo para o deserto. É porque eu não quero te perder. Eu estou te levando novamente para o deserto, porque eu não consigo passar a eternidade longe de você. É melhor você sofrer um pouco agora no deserto. É melhor eu te puxar um pouco agora para o deserto para você me ouvir. Ficar sozinha. Ou ficar sozinho. Mas para você ouvir a minha voz. Deserto, lembre-se disso. Mitzbah. Lugar do encontro da palavra de Deus. É o lugar onde Deus fala ao nosso coração. Mantenha o foco. Mantenha o foco. Porque Deus vai te levar a lugares onde você nunca pensou. Deus enviou tudo o que era necessário para aquele povo. Eu quero profetizar na sua vida. O que é necessário para você, por causa da sua fidelidade, Deus vai te sustentar. Deus vai trazer tudo aquilo que você necessita neste deserto. Quem sabe você não está passando por um tempo de desemprego. Nós estamos vivendo um tempo de crise, Hermilton, no Brasil, onde o êxodo dos jovens, a migração dos jovens para outros países, está tamanha tal que eles disseram: olha, não tem dinheiro e nós vamos cortar o passaporte. Papo furado, R$253 para você fazer o passaporte. Isso paga e sobra. Isso paga e sobra. Esse corte do passaporte é porque nós nunca vivemos um êxodo tão grande como o Brasil está vivendo por causa da crise. Mas eu quero lhe dizer algo aqui. Eu e você vamos passar pela crise. Mas aqui, os nossos pés podem estar no deserto, mas os nossos olhos estão fitados no Senhor, autor e consumador da nossa fé, aquele que nos dá tudo enquanto nós dormimos. Como o profeta Isaías diz: desde a antiguidade ainda não se viu e ainda não se ouviu um Deus que está trabalhando por aqueles que nele esperam. Você vai passar por este deserto. E este deserto vai te tornar mais forte. Mais forte em Deus. Feche teus olhos, eu quero orar com você. Me permita orar com você nessa noite. Eu não sei qual é o seu deserto que você tem vivido. Deserto de solidão, de dor. Deserto de desamparo. Deserto de enfermidade. Mas hoje você está aqui, você ouviu essa mensagem. Pastor, deserto é Mitzbah. É onde Deus fala conosco, o lugar da palavra. É o consolo através da palavra. Eu estou no deserto, mas Deus é quem está me consolando pela sua palavra. Eu quero orar por você. Você tem vivido os desertos da vida, mas hoje você entende que esse deserto é o início de um novo ciclo para aquilo que Deus tem para você. Davi vai para o deserto, mas depois do deserto, as pessoas começam a dizer: Saul matou milhares, Davi 10 milhares. H e Ismael vão para o deserto, mas eles se fortalecem, têm um encontro com Deus no deserto. O povo hebreu vai para o deserto, mas eles passam pelo deserto, mas chegam até Canaã. Você vai passar pelo deserto, mas você vai se fortalecer neste deserto, porque Deus está iniciando um novo ciclo na tua vida. Me permita orar com você. Você que está passando pelos desertos da vida e hoje quer lançar diante do Senhor, eu gostaria que você saia do seu lugar e venha até aqui na frente. Nós vamos estar orando juntos e falando: Deus, me fortaleça nesse deserto. Eu quero aquietar o meu coração para ouvir a tua voz. Eu quero aquietar a minha alma.
para poder ouvir a sua voz, o direcionamento que o Senhor tem para mim. Enquanto os músicos cantam, você pode vir. Sei que os teus olhos sempre atentos permanecem em mim. E os teus ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Posso até chorar, Pai, nós estamos aqui, Senhor, reunidos. Pai, o deserto muitas vezes tenta nos desanimar, tenta secar a nossa esperança, tenta, Senhor, exterminar com a nossa fé. Mas, Senhor, hoje nós entendemos o verdadeiro propósito do deserto. O deserto é Mitzpah. Deserto é o lugar do consolo pela palavra, aonde nós somos consolados pela tua palavra. É o lugar de encontro com a sua palavra. É onde nós não temos mais barulhos, aonde nós não temos mais ninguém, e aonde o Senhor fala conosco ao coração, Pai. Pai, o deserto é o início de um novo ciclo, de uma nova etapa. Mas muitas vezes, Senhor, nós murmuramos, reclamamos por causa do deserto, porque nós não conseguimos compreender o propósito que o Senhor tem para nós. Mas hoje, Senhor, nós sairemos daqui fortalecidos no poder do Teu Espírito, para o início de um novo ciclo, Deus. Porque este deserto vai nos impulsionar para o nosso propósito e para o nosso destino. Deus, nós oramos. O Senhor sabe da dor, do sofrimento de cada um aqui. Mas o Senhor é o eu sou. O Senhor é aquele que é aquilo que nós precisamos. Por isso nós oramos ao grande eu sou nesta noite. Pedimos, Deus, venha de encontro à necessidade de cada um. Esta é a nossa oração. Em nome de Jesus, amém e amém. Que Deus abençoe a sua vida. Não saia sem cumprimentar pelo menos 5 pessoas. Que Deus te abençoe. Posso enfrentar o que for, eu sei quem luta.